O Poder Legislativo Estadual realizou uma sessão especial para homenagear a Agência de Fomento do Estado de Mato Grosso pelos 20 anos de atuação aqui no Estado, o Desenvolve MT. A sessão foi requerida pelo deputado Carlos Avalone. De janeiro a outubro deste ano, o Desenvolve MT já liberou 60 milhões em créditos. Mais de 50% deste total foi destinado a mulheres de todas as idades. Muitas mulheres que haviam perdido suas vagas de trabalho no mercado formal durante a pandemia ou logo depois no pós-pandemia. Hoje já constituíram empresas, estão empregando, dando vagas, oportunidade para muita gente. Desenvolve MT tem assegurado também um fundo de aval para quem precisa de avalista no seu financiamento. Durante a pandemia, nós passamos pelo processo da tempestade perfeita. Foi onde nós conseguimos nos consolidar, mostrar a importância de uma agência de fomento dentro do estado do Mato Grosso, fazer um trabalho junto com o governo acreditou na proposta, fez aportes importantes dentro da Desenvolve e nós conseguimos construir projetos para atender todo o público, né? Os MEIs, os MEs, todo mundo que estava precisando naquele momento de pandemia teve o seu socorro, teve a sua linha de crédito e agora já estão num outro momento prosperando, gerando emprego, gerando renda e contribuindo para o estado do Mato Grosso. Criada em dezembro de 2003, através da Lei Complementar 140, a agência MT Fomento foi transformada em 2016, através de outra lei complementar, a de número 581, em Desenvolve MT, com o mesmo objetivo, o de financiar empreendedores com juros subsidiados pelo governo do Estado. O secretário de Estado de Desenvolvimento ressalta o crescimento deste programa, que contribui para multiplicar a criação de novas empresas e renda a toda a população. Nesses últimos 6 anos, a Desenvolve voltou a ter o brilho que ela teve no início, há 20 anos atrás, com recursos aportados pelo governo do Estado, recursos aportados pela Assembleia Legislativa, e temos muito a comemorar, né? Principalmente porque ela voltou à sua vocação, que é apoiar o pequeno e médio empreendedor, tanto rural quanto urbano. Rural não existia na Desenvolve, agora existe também, né? E com muita competência, com muita determinação, a gente tem conseguido levar o microcrédito e as oportunidades para os matogrossenses dos 142 municípios. Bem significativa, tanto para as mulheres como para o Estado também, né? Porque promove geração de renda, emprego, né? E ficou mais fácil para as mulheres. A partir do momento que começou a ter uma abertura, teve uma linha de crédito exclusiva praticamente para as mulheres, ficou muito bom. O deputado Carlos Avalone relatou ações lideradas por ele e pelo Poder Legislativo Estadual para manter o programa Desenvolve MT em funcionamento. Mas a Desenvolve MT, completando 20 anos, ela fez história no Mato Grosso. Eu fico muito feliz de ter acompanhado essa história toda, de poder ter sido presidente do conselho da Desenvolve MT, ter sido secretário da pasta que ela está ligada, e de ter ajudado, principalmente no começo do governo Mauro Mendes, quando o governo tinha decidido fechar a Desenvolve, né? E nós fizemos um trabalho muito importante ao lado do governador, mostrando a ele a importância que a Desenvolve tinha no desenvolvimento de Mato Grosso. E aí, uma tragédia que foi a Covid-19, acabou sendo a grande inspiração da Desenvolve, porque a Desenvolve cumpriu um papel fundamental durante todo o período da pandemia. Então isso mostra que nós estávamos corretos, a Assembleia estava correta ao convencer o governador, e eu quero agradecer ao governador por ter ouvido a Assembleia, ter nos ouvido. Logo em seguida, mais do que ouvir, ele conseguiu colocar recursos por uma medida que foi fundamental para que a Desenvolve conseguisse chegar aos pequenos, aqueles que mais precisam, que é instituir e depositar o dinheiro no fundo de aval. Então, o fundo de aval, criado também por esta casa, onde eu fui o relator do projeto aqui, mas de uma iniciativa do governo do estado, ele colocou 100 milhões de reais
e instituiu talvez um dos maiores fundos de avais do Brasil, e que deu um impulso muito maior à Desenvolve. A Desenvolve é uma história de 20 anos, muitas pessoas são responsáveis por ela, e essa sessão aqui é para fazer essa homenagem, resgatar muitas pessoas que passaram por lá, aqueles que estão lá hoje, 84 trabalhadores, funcionários públicos, com muita garra. Eles tocam a Desenvolve num grupo pequeno, um grupo aguerrido, mas que faz o dinheiro público ser bem utilizado e está à disposição de todo o estado de Mato Grosso.